Alguns crafts recentemente aconteceram e foram postados aí no Twitter de colecionadores aplicando stickers holográficos em skins, principalmente os holográficos de Kato 14, que a gente gosta de ver, né? Tá meio que dando a louca na galera da China, principalmente. Acho que eles já estão se aquecendo aí para o Major de Xangai. E o primeiro craft que rolou aí foi esse daqui, tá? Um adesivo de R$7.500, mais ou menos, que é o Complexity Game holográfico de Katowice 2014, que foi aplicado nessa Gangnir Factory New. Um craft único no mundo. Acho que é meio óbvio, né? Porque quem queria fazer um bagulho desse? A galera na China tá começando a perder a mão pros crafts, velho. Mas tudo bem, né? Esse sticker aqui, realmente, ele não é tão valioso assim. O cara que aplicou ele tava nem ligando. É isso aí, velho. É isso aí. Esse aí foi o primeiro craft. Mas ó, alguns dias antes desse mês rolou isso daqui, mano. Olha o que o cara craftou, meu Deus. Aproximadamente, galera, R$40.000 aplicados. Que é só esse navio aqui, R$40.000. Foi o último aplicado, já tinha 4 na skin. Muita gente falou que não gosta do sticker no backscope, que é o scope de trás. Eu mesmo já postei vídeo aqui no canal mostrando pra vocês uma ou outra AWP que tinha sido craftada, né, nesse estilo assim, com o sticker atrás, e eu vi muitos comentários da galera falando que não acha legal. E esse colecionador aqui, pelo jeito, acha, né? Ele fez, acho que é uma das primeiras AWPs com 4 stickers que virou 5, né, no mundo, mano. Então, tipo assim, realmente maluquice. Não sei se eu gostei não, vou falar bem real assim. Pelo menos esse sticker em específico eu achei meio paia. Mas ó, mais cedo no mês de março também, mês de março foi loucura. Rolou esse craft aqui, alguém gastou 7k pra fazer isso, meu Deus do céu. Vamos lá, o que que aconteceu? Quem que foi o sujeito que gastou R$35.000? O que que rolou nessa skin? Bom, esse sticker aqui foi aplicado esse mês de março, ele não existia. Então um colecionador aplicou 30 mil nessa skin aqui, pra meio que completar o craft dela, que ela não tinha sticker na madeira, né? Na verdade, essas Fire Serpent antigamente tinha tudo crown na madeira. Talvez tinha um crown, o cara raspou e aplicou esse LGB. Também não tenho certeza. Mas é, galera, esse mês de março, os colecionadores estão ficando malucos. Vamos checar? Quero checar isso aqui, ó. Quero checar. Nossa, ó. Name tag da China. É, não preciso checar mais nada, né? Já entenderam já. E mais cedo, esse mês de março, no dia 9, outro sticker foi aplicado no mesmo lugar em outra Gangnir. É sério. Alguém aplicou esse navi. Tá vendo? Ó, tem 1, 2, 3, 4, agora 5 stickers. Antes não dava pra aplicar atrás. Cara, 2 navios holográficos foram aplicados esse mês em AWP Gangnir. O que que tá acontecendo? É uma conspiração, né? Os caras gastou 40 mil pra fazer isso aqui. Uma arma que já devia custar, tipo assim, muita grana, né? Estamos falando aí de centenas de milhares. Galera, o que que tá acontecendo? Meu Deus do céu, o bom gosto dos colecionadores de skins tá indo assim, ladeira abaixo, né? Eu não sei o que dizer mais. Eu não faria isso aqui nem a pau. Eu tenho ficado muito pensativo aí a respeito dos craft 5x em skins, se eles são legais, se eles não são legais. Esse daqui foi o primeiro, tudo começou aqui, esse craft foi feito inclusive no primeiro dia de atualização e o posicionamento desse sticker do pente ali tá muito mas muito errado, tá? Eu fui entender o porquê que ele tá errado, porque, tipo assim, mano, não sei. A princípio, quando eu olhei assim, bati o olho a primeira vez, eu falei, mano, será que é assim? Será que esse cara fez alguma cagada? Será que é assim mesmo? Será que ele mediu assim que tá certo? Mas a real é que você tem meio que um jeito correto de aplicar aqui no pente da skin, tá? Que teria que ser meio que rotacionando pra bater aqui com a parte de baixo e ao mesmo tempo centralizando, né? Pro sticker ficar bem centralizadinho no pente da arma. Tipo, algo nesse estilo aqui, tá? Obviamente que eu não tenho um Hellraiser pra testar aqui, mas não tá batendo, entendeu? Esse sticker do pente aqui não tá batendo, não ficou legal. Então,
Primeiro craft no mundo que o cara aplicou o quinto sticker, eu já não gostei muito. Já não fui muito com a cara, apesar de eu achar o contraste legal desse skin aqui. E aí, depois daquela skin ali, o que a gente teve de craft foi só maluquice, né? Só doideira. O cara aplicando lá os mouse sports, né? Nas posições malucas aí nas skins. Então, cara, não tá tudo desandado. Desandou total depois desse craft aqui. A galera começou a só pirar. A ponto de que agora a gente tem isso daqui e essa outra aqui. Todas sendo completadas aí no mesmo mês. Que doideira. Bom, de uma certa forma, fico bem tranquilo aqui com meus dois stickerzinhos só na minha K, né? Tipo assim, imagina, se eu tivesse quatro aqui e tivesse pensando em colar um quinto, que dor de cabeça que eu ia arrumar. O máximo que eu quero fazer agora é pegar mais skins com um stickerzinho aí aplicado, tipo um Titanzinho, um Dignitas, quem sabe. E no mais é isso aí. Te vejo no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, só mostrando os craftzinhos aqui pra vocês. Não esqueçam de conferir os últimos vídeos que eu postei. Eu te vejo na próxima. Um abraço. Falou!